Seu cápsulo e nós vamos falar sobre a dúvida da esquerda que não consegue entender como é que Trump continua crescendo nas pesquisas, quanto mais ele é processado, quanto mais é ameaçada a prisão dele aqui nos Estados Unidos, né? Um dilema que eles estão tendo também com o Bolsonaro, embora num patamar menor, né? Ou seja, o que eles estão vendo também aí no Brasil é que Bolsonaro, quanto mais o pessoal atinge ele, quanto mais critica Bolsonaro, quanto mais inventa história de joias e coisa e tal, mas mais o cara ganha popularidade. O que está que acontecendo? Qual que é o problema aqui? Por que que o Trump cresce a popularidade dele quanto mais ele é atacado? Vamos entender esse assunto. Essa notícia foi sugerida por um monte de gente aqui. Infelizmente, eu estou sem o meu sistema para poder fazer o crédito devido ao pessoal que sugeriu a notícia, o pessoal que sugeriu lá no arroba Subote, mas eu agradeço a todo mundo que sugeriu lá e agradeço a você também que tá assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, não esqueça de deixar o seu like e de se inscrever aqui no canal, né? Pois bem, é a pergunta que faz aqui o pessoal da BBC, né certamente os esquerdistas da BBC, porque você sabe, a BBC é esquerdista pra caramba. Né? Então, uh, por exemplo, recentemente o Trump esteve, foi, uh, foi mais um processo aberto contra ele, uh, tentativa de interferência na eleição da Geórgia. E lá na Geórgia eles fizeram questão de tirar a mugshot dele, né? a imagem da, uh, de cadeia, foto de cadeia dele aqui. Né? E uh, a campanha do Trump arrecadou mais de 30 Milhões após essa detenção na Geórgia. Né? Aqui no Distrito de Columbia, aqui na cidade de Washington, onde eu estou neste momento, é, o, foi marcado o primeiro julgamento do Trump. O primeiro julgamento mesmo, ele vai ser julgado e teoricamente pode sair preso no dia, e tem uma chance grande disso acontecer. Foi marcado para o dia 4 de março de 2024, no meio da corrida eleitoral, exatamente um dia antes da super terça-feira, né? que é um dia decisivo nas primárias. Né? Você lembra. Aqui nos Estados Unidos, os partidos fazem primárias antes da eleição. A eleição em si é em novembro. Mas ao longo do, do, do primeiro semestre, eles vão fazendo as primárias, que são eleições em cada estado. E a super terça-feira é um dia que vários estados fazem a eleição das primárias. E com isso. É um dia antes pode ser que saia a notícia da prisão do Trump, já imaginou? E se ele for preso aqui, ele vai ser preso mesmo, né? Ou seja, é lógico ele pode recorrer desses, dessas condenações. Eventualmente esse recurso dele vai chegar na Suprema Corte, mas isso não é imediato. Ou seja, isso significa que durante um período da campanha ele vai estar na cadeia. Ele pode continuar concorrendo, porque aqui nos Estados Unidos não existem, não existe o conceito de inelegibilidade, né? Os caras aqui inventaram o negócio da democracia se assim, eles não concebem esse negócio de não permitir que alguém concorra à eleição se o cara quer concorrer, se as pessoas votam nele, então ele pode concorrer né? enfim, é, mesmo na cadeia não tem nada que impeça, e é lógico quando isso chegar na Suprema Corte a gente sabe a Suprema Corte americana ela tem uma maioria é, conservadora então é bem provável que essas condenações todas do Trump acabem caindo justamente porque são condenações é, claramente políticas claramente sem é, embasamento real, né? só mesmo mesmo revanchismo político. Mas enfim, essa é a grande questão. Por que, que eu, quanto mais o pessoal bate no Trump quanto mais acusam ele de crimes e coisa e tal, mais ele cresce na campanha. E como eu falei, é um fenômeno que acontece com o Bolsonaro também. É lógico que, que o que, que eles dizem aqui na, na manchete deles. Né? Eles falam assim: olha só, a política não está no seu estado normal nos Estados Unidos e se prepara para ver um possível novo embate entre. Biden e Trump, né? E aí, eles falam aqui que o problema é que Biden está muito mal, a, a política econômica dele não está não tá indo bem e com isso o Trump está crescendo. Mas a verdade não é essa. O, a questão toda aqui é que está muito claro para todo mundo que se trata de perseguição descarada ao Trump. Exatamente a mesma sensação que o pessoal tem no Brasil com relação a Bolsonaro. Está mais do que claro que é perseguição. Então, uh, o, o que esse pessoal não está percebendo é que ao invés deles estarem atacando o Trump e é, é, Maculando, digamos assim, a honra dele, né, manchando ele como um candidato bandido, um candidato criminoso, o que está ficando claro para todo mundo é que existe uma, uma, uma revolta da, do establishment político contra o Trump. E adivinha, o pessoal adora isso, o pessoal está contra esse establishment político. É né? o que eu falo para vocês: no fundo, no fundo, todo mundo é libertário, ninguém gosta do governo. O pessoal está go gostando tanto do Trump justamente porque ele se Coloca contra o governo e mostra que o governo está querendo muito atingir ele. Né? É exatamente a mesma coisa do Bolsonaro. O Bolsonaro também acaba recebendo essa coisa, por quê? Porque você vê, as acusações contra ele são ridículas. Pô. O Lula, que roubou não sei quantos milhões lá com refinarias roubadas e navios sondas da Sete Brasil, coisas absurdas de bilhões e bilhões de reais e coisa e tal, e o STF né, soltou o cara e disse que não, teve um erro aqui, não foi para a zona certa, foi para a zona errada, então tem que liberar o cara e coisa. Então, Bolsonaro uh, inventa esse caso das joias, e, caramba, as joias foram todas devolvidas, nenhuma foi de fato vendida, nenhuma foi perdida no final das contas, a única que, que chegou a ser vendida que foi o, rel o relógio, o pessoal comprou de volta para devolver para não ter problema nenhum. E lembra, a lei não é clara sobre isso. Pode ser que essas joias sejam o mesmo do Bolsonaro, ele poderia vender elas se ele quisesse, não teria problema nenhum. Né? Então, uh, uh, no momento que o TCU questionou a coisa, foi tudo devolvido, e no entanto, o pessoal continua falando isso como se fosse um enorme escândalo contra Bolsonaro que não sei o que é lá, que joias que não sei o que é lá, coisa e tal que Caramba, não tá nada com o Bolsonaro. Ele devolveu tudo pro TCU, tá tudo no TCU. Enfim, é, é, o pessoal começa a perceber que é pura perseguição do establishment político. A aristocracia socialista brasileira tá perseguindo o Bolsonaro. Ao invés dessas acusações todas mancharem o Bolsonaro, tirarem a popularidade dele, ao contrário, elas acabam manchando o a justiça como um todo. É o caso aqui do Trump. O que o pessoal tá vendo é que esse esses aparato judicial, esse ordenamento jurídico, tá manchando né e isso daqui é um problema, porque veja, é, no dia 4 de março de 2024, que vai ser a data do primeiro julgamento do Trump, ele vai ser julgado por um tribunal do júri. Aqui no Brasil é sempre tribunal do júri. E vai ser um tribunal do júri aqui do Distrito de Colômbia, aqui de Washington, que é o lugar. Mais democrata dos Estados Unidos. Aqui é o centro do governo americano e é o, o suprassumo da esquerda por aqui. É o que eu falo sempre para vocês: o, todo o governo tende ao socialismo. Ele tende a ser mais de esquerda. Por quê? Porque é interesse não do, não do funcionário público básico. O funcionário público básico ele não, tem, não ganha nem perde nada. Mas o cara, à medida que ele sobe na hierarquia do funcionalismo público, que ele se torna chefe de alguma coisa, que ele se torna diretor de alguma coisa, que ele se torna alguém importante dentro do governo, para ele, para ele ganhar mais poder, ele precisa que o governo cresça. Uma maneira dele ganhar mais poder é o governo crescendo. Então, naturalmente, o governo tende para o socialismo, tende para a esquerda. Né? E aqui, Washington DC é a, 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 é a imagem disso. Aqui, o Biden ganhou com 85% dos votos, meu amigo, 85% dos votos aqui em Washington foram para o Biden para você ter uma ideia de como é que é a coisa então veja, ele vai ser julgado por um júri composto de cidadãos daqui qual que é a chance desse júri da mesma forma como a justiça é tendenciosa da mesma forma como o juiz está tendencioso, uh, o promotor está tendencioso, o promotor é político qual é a chance desse pessoal acabar uh, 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 culpando o Trump puramente por questão política, né? é altíssimo o que a gente está vendo acontecer é isso e aí as pessoas percebem essa perseguição contra o Trump e acabam se Opondo a isso, querendo é, apoiar o Trump. Né? Enfim, eu. Uh, eu vejo só com cuidado essa coisa, tá? Porque o fato é o seguinte: você agradar a turma que já gosta de você é relativamente fácil. O Trump está cada vez mais é, firme entre os eleitores do Trump. Da mesma forma, o Bolsonaro também aí no Brasil. A grande dúvida é qual é o efeito que isso vai ter sobre o pessoal que não está muito ligado nisso daí, que não é nem fortemente contra Trump nem fortemente a favor de Trump. Esse é o pessoal que vai decidir a eleição no final das contas, né? E é, para que lado está indo a bússola desse pessoal, a gente não sabe, a gente vai descobrir ano que vem na eleição de lá. E vai ser muito importante apontar isso porque vai ser o mesmo caso com Bolsonaro em 2026, se ele tiver a oportunidade de concorrer que eu não duvido não, tá? Bolsonaro ainda tem, ainda tem muita, muita água para rolar debaixo dessa ponte ainda até 2026, né? Da mesma forma que o Biden tá indo mal aqui nos Estados Unidos economicamente, eu acredito que o Lula também vai ir muito mal no Brasil e isso vai ser muito pior do que o pessoal tá imaginando, vai acabar havendo a necessidade de tirar o Lula de qualquer jeito em 2026, e não seria muito estranho se essa mesma elite aristocrática brasileira que ressuscitou o Lula para tirar Bolsonaro, agora ressuscitou. City Bolsonaro para tirar o Lula. Não seria estranho, não. Vamos ver o que vai acontecer. Mas o fato é isso. O que está acontecendo aqui é isso. Ao invés da justiça estar tá jogando lama no Trump, ela está jogando lama nela própria. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.